Sim, estou de volta aqui com lendo comentários e respondendo perguntas. E vamos ler algumas perguntas dos últimos vídeos aí que entraram no ar a semana passada. Vamos começar com quem? O Diego Akabayashi. Deve ser norueguês esse nome. Silas, a ISO Power 12 custa mais de R$ 1.000. Ele está surpreso. Um produto de qualidade, então, mas se você comparar com uma similar importada americana, eu andei vendo aí Muamba, hein, no Mercado Livre, a Voodoo Lab Power Pedal 2, que tem 8, não tem 12 saídas, tem 8 e tem menos recurso que essa, ela tá em torno de R$ 1.200 e R$ 1.300, nova Muamba, sem garantia, sem assistência técnica. Que é isso daqui, você está comprando no Brasil um produto com a mesma qualidade, só que se der algum pau você tem pra onde correr. Se você for comprar oficialmente nas lojas aí no Brasil as Voodoo Lab, elas vão custar muito mais do que isso. Do Bruno Félix. Silas, já ouviu falar da empresa Fire Custom Shop? Adquiri uma fonte deles PowerBridge 18 volts e até o momento não tive problemas com ruídos. Saberia dizer se há diferença técnicas entre esta Landscape e o modelo PowerBridge da Fire? Até mais, parabéns pelo canal. Ô Bruno, sim, existe diferença. Como é que é o nome? A PowerBridge de 18 volts da Fire Custom Shop, ela é um daisy chain sofisticado e ela é uma cópia do DC Brick que a Dunlop já fazia. Hoje a Dunlop faz um ISO Power, é um DC Brick com saídas isoladas. Então, assim, para competir no mercado com a Voodoo Lab, não sei o que, não sei o que, ou seja, todo mundo hoje está fazendo com saídas isoladas porque os caras descobriram ao longo do tempo que, dependendo dos pedais que você usar, você vai ter uma série de ruídos. Então é muito por causa disso. Sim, as diferenças técnicas são as seguintes: a Landscape, a série ISO, ela tem saídas isoladas, tem os como é que chama, os transformadores de pulso, e tem uma série de outras coisas muito mais sofisticadas do que essa que você está citando, ou mesmo a DC Brick da Dunlop. Agora, isso não significa que não dá para usar e que é ruim. O fato é, vou deixar alguma coisa bem clara aqui: essas fontes isoladas da Landscape, elas são assim, o topo de linha. A própria Landscape tem fontes igual a DC Brick. A própria Landscape tem Daisy Chain para vender. Agora, a recomendação é específica, né? Se você vai usar dois, três pedais, ok. Você vai mais usar que isso, vai entrar pedal digital no meio. Eu falei tudo isso no vídeo, eu acho que vocês não prestam atenção. Enfim, é isso aí. As diferenças técnicas são gigantes entre uma e outra. Entendeu? Por isso a diferença de preço e tal. Você não necessariamente vai ter problema com esse tipo de fonte, mas se você for acrescentar pedais, se você precisar mudar esse set um dia, pode ser que você venha a ter problemas ou não. Depende dos pedais que você está usando, depende de uma série de fatores. Adriel Medeiros. As Fires não são isoladas? Não, não são. Como eu acabei de explicar, é igual a DC Brick. Na verdade, é bem uma cópia, né? Ué! Mas as da Fire não são assim? Qual a diferença para as da Dunlop? Show de vídeo, Silas, como sempre. De novo, as da Fire não são isoladas. Elas são uma cópia da DC Brick que está aparecendo aí para vocês. Essa é a da Fire, essa é a DC Brick da coisa. Elas trabalham com o mesmo esquema. É uma espécie de Daisy Chain mais sofisticado, com alguma filtragem a mais, eu não sei exatamente como é que é. Mas não, elas não são isoladas, não tem a mesma tecnologia. Como eu disse, a própria Landscape fabrica fontes neste mesmo molde. Eles inclusive ainda têm para vender. Se eu não me engano, vamos checar aqui. Então, como está aparecendo aí, essa é a nova DC Brick, que é igual à antiga, e que tem só esse visual mais bonito, e esse é o ISO Brick, que é o que ela fez para concorrer com as fontes isoladas. Então, assim, é mais que o dobro do preço de uma para outra. A outra pergunta é do Leandro Costa. Aí, Sila, salve. Salve, Leandro Costa. Queria saber se você curte Steel Panther. Amo a pegada e o timbre do Russ Parrish. O que você acha da polêmica do pedal Pussy Melter? Vamos lá. Eu acho Steel Panther um puta som. Acho a temática engraçada, porém, eu acho um pouco, como é que eu vou dizer? É uma brincadeira em cima das bandas de hair metal de Los Angeles dos anos 80, da Califórnia, né? Então, assim, como essas bandas tinham uma postura extremamente sexista, do tipo, sempre objetivando as mulheres, vai, usando um termo politicamente correto,
Os caras são engraçados pra caramba, tal. Eu não curto muito a temática, acho um pouco exagerada. Eu vivi muito de perto. Vou explicar por que eu não curto muito a temática. Porque eu vivi essas coisas do Los Angeles dos anos 80 muito intensamente. E eu realmente acreditava que a vida tinha que ser daquele jeito, hedonista e comer todo mundo, enfim. Com o passar do tempo, eu me tornei um cristão um pouco mais sério e tomei consciência de algumas coisas. Então, assim, tipo, não é que não me agrada. Eu consigo entender a piada, consigo entender, mas assim, acaba sendo um incentivo à putaria, como era nos anos 80, enfim, mas cada um, cada um. Eu não estou aqui para ficar julgando ninguém, enfim. Mas então, entrando nesse assunto aí, esse é o pedal, Pussy Melter. O que aconteceu, para quem não sabe da história? Aconteceu o seguinte: o Russell, o nome dele é Russell, o nome inteiro dele é Russell Parrish. O que esse cara fez? Foi convidado pela Ptsy Electronics, como tá aparecendo na imagem aí pra vocês, para fazer um preset para um delay. E o delay, ele pôs o nome de Pussy Melter, porque a banda vive fazendo brincadeiras sexistas com esse tipo de coisa e levando ao exagero as posturas dos anos 80, que às vezes tinham mensagens duplas e tal, eles são explícitos e acaba sendo muito engraçado. Mas enfim, a polêmica veio pelo seguinte: algumas pessoas vieram em cima da TC Electronic com algumas reclamações, falando assim: ah, isso me ofende, isso não é legal, eu acho sexista, algumas mulheres reclamaram, enfim. Aí, como resposta a esse tipo de coisa, a banda lançou um pedal. Porque é muita burrice isso, porque esse é o melhor marketing que pode existir. É um puta marketing, virou polêmica, lança um pedal. Traduzindo aí, é o derretedor de bucetas. É de gosto duvidoso o nome, mas é uma piada, né? É uma piada e parece que o pedal é super legal. A polêmica é em torno disso daí, porque as pessoas compraram pacotes de comportamento. Ninguém olha o mundo com seus próprios olhos. Tipo, se você não quer comprar, não quer apoiar determinada ideia, simplesmente fica longe, não divulga e não apoia. Essa é a minha maneira de pensar. Se você não é a favor, se você tem um pensamento contrário àquela ideia, eu acho que você tem o direito constitucional de não apoiar e não divulgar, como a pessoa tem o direito, principalmente aqui nos Estados Unidos, constitucional, de falar o que ela quer. Liberdade de expressão, democracia é assim, né? Mas as pessoas compraram comportamentos. Então, assim, eles olham com um olhar crítico dentro de uma agenda ideológica. Então, por exemplo, os conservadores olham isso, alguns deles olharam isso como assim: ah, mas isso daí eles não entram no mérito do ser sexista, entram no mérito de ser libertinagem e putaria e fornicação, enfim. A galera da patrulha liberal, progressista, já fala assim: pô, isso daí é tratar a mulher como objeto, não sei o que, não sei o que lá, blá, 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 aquela história toda. E tem uma coisa ainda mais bizarra ainda, que é o conservador de direita que critica quem criticou o fato do pedal ser ofensivo, sendo que o conservador de direita diz que é a pró-família, cristão e etc. E aí ele recrimina o cara que recriminou o pedal. Então, assim, é muito bizarro, cara. Eu acho, no final das contas, uma grande piada, entendeu? O cara que é o conservador é a favor do pedal que chama derretedor de buceta. E o cara que é progressista liberal é contra o pedal que é. Entendeu? Não que não exista coisas entre opiniões distintas e pessoas que raciocinam no meio disso daí, mas existe esse. A gente tem visto muito isso na internet. Existe esse patrulhamento de pessoas que não pensam, que simplesmente compraram um pacote de comportamento bom. Se eu sou conservador, eu sou contra o politicamente correto. Mas se eu sou cristão, um pedal que chama derretedor de buceta não faria sentido. Mas como eu sou conservador e o comportamento do conservador é criticar o politicamente correto, então foda-se. Aí o cara que é progressista ou é de extrema esquerda, ou sei lá, que diabo for, não importa. O cara vai falar: olha, isso daí não é legal porque é politicamente incorreto. E se é politicamente correto, foda-se, não pode ofender as mulheres, né? Ah, mas é uma piada. Não, que se dane tem. Ah, deu pra entender, é meio cansativo isso, eu tô bem cansado dessas coisas. Enfim, acho que eu respondi sua pergunta. Aí tem o Projeto RAF. Oi, olá, Sila, sou baixista e sempre te encho o saco pra fazer vídeos para nós. Dentro das novidades da Nux, não tem nada para os baixistas? Abraço e que Deus lhe abençoe. O Projeto Ralph, o lance é o seguinte: tem sim, esse pedal é muito legal. Ele já apareceu nesse vídeo que está aparecendo aqui pra você, ou aqui, eu nunca lembro, acho que aqui. Dá uma olhada que ele aparece nesse vídeo, eu mostro ele. Screen Bass está aparecendo aí. Ele é muito legal, tem esse pedal, eu posso fazer um review dele uma hora dessa, se muitos baixistas pedirem aí, senão eu não vou fazer porra nenhuma. Lucas Clemente: Sina, seu lindo, leia minha pergunta. Eu adoro ler essas coisas que estão escritas assim, literalmente. Qual timbre você acha que o Lynyrd Skynyrd usa? Obrigado por ler.
Sou um grande fã teu e tem outros vários miseráveis tocadores de guitarra que te curtem aqui também. Santarém, Pará. Abraços, um abraço para Santarém no Pará. Eu não tenho a mínima ideia do que o Lynyrd Skynyrd usa. Mas vamos fazer uma pesquisa aqui, rápida, eu já te falo. Como havia imaginado, é os Marshall Plex, né, cara? É basicamente isso, e deve ter alguns pedais, eu não... Enfim. Velho, bom Marshall Plex, é isso aí. Uma banda que eu não gosto muito, by the way. Gente, essa foi a última pergunta. Espero que vocês tenham curtido o programa, que eu tenha tirado algumas dúvidas. Dê um pulo aqui na loja Rig on Fire, compra essa camiseta maravilhosa, estamos aqui mais uma vez. Essa música que você está ouvindo aí do fundo do meu novo álbum, que é o Improve. Se tiver interessado em comprar esse disco, você pode comprar ele na loja Rig on Fire, nessas plataformas digitais que estão aparecendo aí. Também está no Deezer, no Spotify, no Pandora, em todos os lugares do mundo. Não esqueça de deixar aquele joinha aí pra nós, pra dar aquela força. Se inscreva no canal, aperte o sininho pra receber as notificações que vem dentro do ar. Se você não apertar o sininho, você não recebe as notificações. Não esqueça de se inscrever no canal. É isso aí, vejo vocês na quinta-feira com o Rig on Fire. Um beijo, fui!